Eu sou o louco pela beira, mas ela tá me apaixonada por mim. Ela tem que ver. Você tá pensando em mim? Não! Agora eu tô pensando em mim. Quando eu tô segura com a minha intimidade, eu fico muito melhor. Eu nasci desse livro em CH vaginal. Eu vim fortalecer uma posição das mulheres. Eu nasci de prolonga a casa da família. Vem cá. Todos os homens, seja na coroa. Quando ela pensa nela desse jeito,